já, né, deixar algumas coisas claras aqui. Por que que a gente tá fazendo esse vídeo de comparativo? Porque algumas pessoas podem chegar e falar, pô, não é justo. Porque um tem a RTX 3060 e vai dar um pau na 3050. Isso, tipo, é um spoiler, vai dar um pau. Mas a questão é que esses dois notebooks, eles têm preços equivalentes, cara. Você encontra eles por mais ou menos uns R$8.800 sem promoção. Ponto a se falar é que, assim, você vai estar pagando o mesmo dinheiro. Em questão de construção, diferenças nas especificações, tirando performance, existem algumas diferenças entre eles. O Legion, ele vai ganhar, como a gente falou, em quantidade de portas. Então, quantidade de porta USB e USB-C, o Legion vai dar um pau. Além de conexões, qualidade de construção, quando a gente vai para a tela, o Dell G15 tem uma tela melhor, né? Uma tela mais brilhante, uma tela com uma fidelidade de cores melhor também. Já o Legion, ele tem um sistema de resfriamento que é um pouquinho mais eficiente. Ele não é tão eficiente quanto eu estava imaginando, porque ele não tem o mesmo sistema de resfriamento do Legion 5i. O Legion 5i, ele é superior, porque ele tem os seat pipes maiores ali, então resfria mais. Mas, sei lá, eu falei, pô, linha Legion, né? Tava botando fé que ele fosse geladinho também. Ele não é tão gelado, mas ele esquenta muito menos que o Dell G15. Isso é claro, vocês vão ver durante os testes que ou a temperatura do Legion vai estar sempre menor do que o Dell G15, ponto que a gente vai ter que observar, ou também vai estar sofrendo menos throttling do que o Dell G15. Pena que o Dell tem teclado ANSI, então, um dos... Inclusive, já é um ponto importante a se falar. Vamos supor que a pessoa seja um roteirista. Eu sou um roteirista, eu sou metade roteirista. O Dell, se você for utilizar só um notebook sem teclado externo, o Dell G15, o layout é padrão americano, né? Internacional. Então, putz, você vai ter que se acostumar que não tem um C cedilha ali, esse tipo de coisa. No Legion já é toda a BNT. Então, tem esse ponto que, bem lembrado, faz bastante diferença. O Dell G15 é bem melhor para edição. Então, esse é um ponto, né, já voltando ao tópico da live até, que eu comprei o Legion, eu edito vídeo, minha profissão principal é produção de vídeo, né, não só edição, mas eu edito muito. E se eu editar, se eu não tivesse um monitor externo, é que eu utilizo um monitor externo, que ele é um monitor, cara, perfeito, saiu no canal já também. Mas se eu dependesse da tela do notebook, o Dell G15 seria melhor para mim. A tela dele é, primeiro que ela é mais brilhante, são 300 nits, aqui são 250 nits e isso é um pouco notável. Você nota. Sim. Dependendo do que você estiver editando, se for uma imagem mais escura, você nota. Você sente falta desses 50 nits a mais. E o principal, né? É 100% sRGB aqui. Eu fiz o vídeo do review aqui do Legion. E no review eu tentei mostrar a diferença de cores. É que a câmera não capta tão bem quanto o olho. Mas você olhando pessoalmente, você vê que... No Dell G15 as cores parecem mais vivas do que aqui no Legion, né? No Legion parece estar faltando um pouquinho de cor, assim. O cenário tá meio mais mono ali, menos colorido, né? Então, para editar, se fosse levar em consideração a tela, até para quem trabalha com design gráfico, fotografia, eu acho que o Dell G15, ele ainda é melhor. O Legion seria melhor, porque, cara, o Legion ele tem mais conexões e para quem depende, né, de cartão, leitor de cartão SD, HD externo, periféricos ligados na USB-C e tudo mais, o Legion seria superior. O problema é que a tela dele, eles não acertaram a tela, né? Se a tela que fosse 100% sRGB, os nits eu até, ok, tudo bem, 250 eu aceito, mas se fosse pelo menos 100% sRGB, eu até preferiria o Legion para edição. Mas, como a tela dele é 45 NTSC, se não me engano, aí o Dell ele é melhor para edição mesmo, tá? Mas tem um contraponto aí, que é poder de processamento. A gente sabe que quando produto de produtividade no geral, tanto edição de vídeo, edição de foto, programação do TC, a maior parte do trabalho que você faz é em cima do processador. A placa de vídeo está lá para auxiliar, quanto mais forte for a placa de vídeo, melhor, mas assim, não é igual o jogo, que no jogo é totalmente apoiada na placa de vídeo. E aí o Legion ele é mais forte de processador. Porque como ele esquenta menos, ele consegue atingir clocks mais altos, então você consegue ter uma performance melhor nele. Tem esse contraponto, se for um trabalho que não exige uma tela tão boa quanto o Dell G15, o Legion ele pode ser superior nesse ponto aí, tirando o resultado do Cinebench, né? Que aqui foi 2.000 pontos a mais.